Galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do Fortnite. Eu trago pra vocês um X1 com o Master, beleza? Vocês pediram muito, então galera, deixa bastante like, vamos bater 15 mil likes nesse vídeo. E caso você queira me apoiar na loja do Fortnite, o código é blackouts-v4. Tá em todos os meus vídeos no cantinho, beleza, galera? Se apoiar, isso vai me ajudar muito. Outra coisa que eu quero falar pra vocês, galera, é que vocês sigam a live da Nimo TV, entrem lá que eu vou estar fazendo streams hoje, beleza? Provavelmente, eu não sei se vai ser hoje, mas eu vou estar sorteando alguns V-Bucks em uma das lives que eu fizer, beleza? Então corre lá que se for hoje, você já vai estar concorrendo aos V-Bucks, beleza? Eu espero. Espero que vocês curtam o vídeo, deixa o seu like, se inscreve e é nóis, galera. Bora. Tentou dar uma Masterclass, né? O bagulho não saiu. E aí, tio, quer pagar de meter ela? Não sai, velho, meu Deus! Ah, me trapei. E aí, ladrão? E aí, ladrão, suave! Mano, eu atirei no meu chão, velho. Qual foi, mano? E aí, parça? Vem pro fut. Ah, mano. Tomou uma no 90 e blau. Ai, quase deu uma no seu pezinho! Mano, tomou, parça. Sai, tio! Sai, parça! Meu Deus! Mano, tu vou morrer, velho. Ô, Black. Meu Deus. Na moral, tio. Eu tô na vida, tio. Qual foi? Tá quebrando o pé onde, velho? Que isso? O cara aqui, mano. Ai, não! Ah, mano, meu pulo não saiu! Nunca que acertou esse tiro. Já tomou uma na jaca. E aí, tio? Não tem construção. Ai, que vida cruel. Vou voltar pra minha jaula aqui, na moral. Não! Nossa, velho, errei o 90. Nossa, o chão não foi. Calma, calma, tô subindo. Fair play. Humilde. Caraca, Master, como que você vai esse tiro, velho? Só Deus sabe, meu filho. Edita? Sai, Master Classic, meu Deus! Meu Deus! Nossa, velho! Nossa, velho! Para, velho, aí, tu fica fazendo. Ah, mano, meu Deus, cara! Meu Deus, velho! Você me tampa! Para de me tampar! Mano! Eu não vou conseguir! Eu não vou conseguir jogar! Ah, mano, olha esse cara, velho. Toma o City Blow. Toma mais o City Blow. Mano, para, velho. Não construiu. Ai, não construiu de novo. Não, Master, não, não. Você não pode perder esse X1, né, velho? Você tá me dando um pau, velho. Ai, mano, tá me trampando, eu não consigo também prestar atenção no bagulho, véi. Ai! Ai!
Bora, bora. Bora, bora. Tá com madeira já? Sim, bora. Ah, beleza, Steere. O maluco já tá lá em cima. Olha esse cara buildando, mano. E tampei. Edita, vai. Não. Nossa, tomei um Blau. Tomei um Blau brabo agora, véi. Blau sente, parça. Nunca. Nossa, que vai. Nossa, nos cambitinhos. Meu Deus, cara. Olha esse moleque jogando, velho. Podia parar de ruim, né, velho? Ah, beleza. Tira 8 de dano essa bosta. Suave, pô. Aonde agora? Ah, beleza, pô. Ai! Falando como é que tá. Mano, na moral, se você ficar escondidinho. Não sabe onde eu caí, velho. Bora, Flintstone, bora, Flintstone. Meu Deus, velho. Imagina antes. Beleza, pô. Suave. Counter Master Classic? Óbvio. Ah, como que meu tiro não pegou, velho? Deu, tipo, deu hit marker, mas não. Mas nem pá, tá ligado? Não vai começar a fazer isso, né, velho? Pagar uma de Mythic. Relaxa. Edita aí? Por que não? Mano, se tu perder isso aqui, mano, você quer morrer agora, você tem que dar o tiro. Não, meu parente não editou, mano. Aí, bora, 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 bora. Ah, velho, vai se fuder, mano. Meu pulo não saiu, velho. Vai, telhado! Tá otário? Não edita, inferninho de vida. Mano, meu Deus! Caralho! Da onde você veio, mano? Ah, velho. Meu Deus!
Meu Deus, cara, mano, você não para de construir, velho. Os caras que eu tiro o X1. Nossa, velho. Bom, galera, então esse foi o X1 com o Master. A gente, mano, a gente joga X1 brincando, galera. A gente não leva nem um pouco a sério. Mano, o Master é meu amigo, galera. Se não tenta um ser melhor que o outro, mano, jamais. A gente joga X1 quase todo dia pra aquecer ou quando vai jogar screen. Pra brincar, então, mano, espero que vocês tenham curtido o X1. Deixa o seu like e se inscreve. E é nóis, galera.